Sabe que eu ia acender minha vela no momento da nossa reflexão, da nossa novena, mas o meu coração está pedindo hoje a luz do Espírito Santo, porque o nosso país está vivendo um momento muito difícil, muito difícil. Minha gente, eu queria me unir nesse momento aos familiares da Marielle Franco. A dor dos familiares também do motorista Anderson Pedro Gomes. Mais um exemplo do preço que estamos pagando pela violência descontrolada no nosso país. Para quem não sabe, a Marielle Franco era uma vereadora do Rio de Janeiro e foi morta a tiros dentro do seu carro. E, gente, foi nesta quarta-feira. Além da vereadora, o motorista do veículo também foi baleado, também morreu. É lógico que tudo que eu quero é que se investiguem as causas, mas nessa hora eu só quero uma coisa, que as famílias se sintam consoladas, confortadas. Uma coisa que me chamou a atenção foi o que ela publicou nas redes sociais um dia antes dessa brutalidade. Quantos mais vão precisar morrer para que essa guerra acabe? O tema da campanha da Fraternidade fala exatamente sobre isso, né? Vamos à mensagem. Eu quero ser inflamado. O Brasil vive uma grave crise na segurança pública e você sabe disso. Você sente isso. Essa insegurança, esse medo de sair de casa. Essa insegurança e esse medo desse filho que é atrasado, parece que não chega nunca nas madrugadas, de volta para casa. E a campanha da Fraternidade elegeu o tema Superação da Violência. Fraternidade e superação da violência. E mais do que discutir o problema de uma forma assim pontual, né? A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil alerta que é preciso atacar as causas da violência. E isso passa pelo enfrentamento da realidade. Realidade de exclusão, diz a CNBB. E a CNBB tem sido enfática, hein? Sem justiça social, não haverá superação da violência. E atingir esse objetivo exige comprometimento de todos nós, da igreja, dos poderes constituídos. Por isso que a campanha da Fraternidade fomenta, desperta em todo o país a discussão de ações para a formulação de políticas públicas que assegurem a vida e o direito das pessoas em uma sociedade, uma cultura de paz. Eu sei que você está precisando de paz. Eu sei que você se sente inseguro com os vizinhos, com o bairro onde você vive. Eu sei da dor do seu coração de não poder, em nenhum momento, relaxar. Eu sei o quanto você sofre. Estamos todos sofrendo. Todos. Mas hoje, de forma especial, eu peço pelas famílias que nesse país perderam alguém. Aquele filho que amava tanto. Aquele pai que não vai mais voltar para casa. Aquela mãe que era só bondade e amor. Aquele político que se envolvia com as causas do seu povo. Aquele padre, aquela irmã religiosa. Aquele leigo engajado. Eu não vou perder a esperança, sabe? O nosso país é maior do que tudo aquilo que estão fazendo com esse país. Eu quero ser luz. E eu quero que também você seja luz. Reza comigo. Vinde, Espírito Santo. Reconciliar o que eu perdi. Enchei os corações dos vossos fiéis. E acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Vinde, Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo.
Vinde, alguém vai transgredir, dizer que não. Vinde, Espírito Santo. A vida é mesmo assim, por todo lado há contradição. Há sempre alguém que quer partir, enquanto outro deseja retornar. Na estrada de ir e vir, outonos que se encontram pra chegar. Alguém já me contou que a vida faz justiça com as suas próprias mãos, que cedo ou tarde o tempo nos convoca, e é certo vai pedir explicação. Quem compreendeu as regras pra viver. Tem muita gente de coração lindo nesse nosso país. Tem muita gente que luta pela paz. Tem muita gente que é sinal de paz na própria casa, no trabalho. Tem tanta gente de coração lindo, minha gente. E você sabe disso. Só que a maldade faz um barulho gigantesco. É como uma árvore numa floresta caindo. E aquele estardalhaço. Mas tem tanta floresta nascendo, sabe? Tem tanta vida nascendo. Saber buscar por mim. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. A minha vela já está acesa. E eu peço que eu e você não percamos a esperança. E que a gente continue firme com todas as forças. A nossa fé nos coloca em pé a cada dia. Pode acreditar. Que cedo ou tarde o tempo nos convoca, e é certo vai pedir explicação. Quem compreendeu as regras pra viver, quem percebeu a luz na escuridão, quem não perdeu seu tempo com perguntas. Prepara a sua vela, prepara o seu terço, porque daqui a pouco a gente vai rezar a novena Maria Passa na Frente. Vai! Dalcides, eu morava quase 10 anos com um rapaz e nos separamos. Até hoje não entendo. Será que uma pessoa deixa de amar a outra de um dia para noite? Ele que sempre falava que me amava e de repente foi embora. Ô meu anjo, talvez você não tenha percebido, mas eu acho que ele foi se afastando aos poucos. É que quando a gente está muito envolvida num relacionamento, a gente não consegue ver muita coisa, sabe? Só depois que passa é que a gente fala, nossa, mas como é que eu estava cega? Como é que eu não vi? Pode ter acontecido muita coisa. Muita coisa. Mas eu acho que você tem que ter o foco em você, sabe? O que importa agora é o que motivou a decisão dele de se separar. Encare a realidade, meu anjo. Mas encare a realidade de uma outra forma. Ele foi embora e você agora vai buscar o melhor para você. Não vai abaixar a cabeça, não. Não vai ficar se lamentando e chorando pelos cantos da casa. Não. Seja a prioridade da sua vida, meu anjo. Vire essa página. Muda o seu foco. Comece a fazer as coisas que você gosta, filha. Se encontre mais com os seus amigos, com as suas amigas. Vai visitar mais os seus parentes. Vai frequentar a sua comunidade. Quem sabe é uma comunidade animada que tem ali gente que vai te fortalecer na fé. Vai para o grupo de oração. Minha filha, ficar em casa, fechadinha no quarto, se lamentando como a última criatura da face da terra. Você não merece isso, meu anjo. Não merece isso. Pense em um compromisso diante do altar de Deus, como um momento de bênçãos dos céus. Mas uma pessoa que mereça você. Que mereça você. Se ele partiu, ele foi embora, ele não era seu. Se ele partiu, foi embora, que bom que ele fez isso agora, para você olhar para frente e falar assim, Senhor, que o meu coração encontre alguém.
Senhor, me dá forças para retomar minha vida. Eu sei que tem muita gente nesse momento que está vivendo isso. A sensação de abandono. O sentimento de abandono. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Seu amor te sustentará. Não é só no relacionamento marido e mulher, não. Não é só no relacionamento de namoro que veio a decepção, alguém foi embora. Às vezes é um amigo que você diz assim, nossa, Dalcides, eu não fiz nada. E ele partiu, foi embora, não quis mais saber de mim, virou as costas. Ó, você não vai mais ficar sentado ao longo desse caminho, esperando. Você, nesse momento, vai dizer assim, Senhor, toma conta da minha vida. Restaura minhas forças, me coloca em pé novamente. A minha vida continua, Senhor. E eu quero enfrentar os desafios que vêm pela frente, mas com a força dos céus. Assim seja. Minha vela está preparada ali, ó. Daqui a pouquinho, eu quero que você acenda a sua vela, se você ainda não acendeu. Eu quero você com o terço em mãos e nós vamos rezar juntos. Maria, passa na frente. Cuida de mim, mãezinha. Daqui a pouquinho, ó. Vamos fazer o seguinte, um rápido intervalo. Eu vou dar alguns segundos aí de intervalo, porque a hora que eu voltar, eu quero você rezando comigo. Maria, passa na frente, vai.